Com medo de mostrar o rosto, a vítima fala dos momentos que passou quando estava sendo assaltada. Por volta de umas 10h30 da noite, eu estava fechando um estabelecimento, que é inclusive um bar, né? Não é uma distribuidora. Quando estava colocando a última vez para dentro do bar, chegou os dois indivíduos. Inclusive um estava armado. Ele deu uma coronhada no senhor? Sim. Ele pensou assim, cadê o dinheiro? Cadê o caixa? Cadê o caixa? Cadê o caixa? Já foi entrando rapidão por trás do balcão, pegou a gaveta, arrancou pra fora, derrubou as mulheres, tudo que tinha no chão. Aí, inclusive, foi bem na hora que a viatura ia passando, aí eu não tive outra opção. Quando eu vi a viatura, eu corri. Estou sendo assaltada, estou sendo assaltada. Esta arma, uma 9mm, foi a usada por esses assaltantes para chegar nesse comércio, levar o dinheiro e ainda dar uma coronhada na cabeça da vítima. A munição apreendida, aqui tem no total de 6, mas este carregador aqui, gente, cabe 17. Ou seja, eles chegaram a efetuar, possivelmente aí, cerca de 11 tiros, porque trocaram tiros com a polícia. Ó, aqui tem um outro dado que a gente quer mostrar, aqui abaixo da arma, tem nesse local aqui, ó, é uma numeração, onde fica a numeração, ela foi raspada, tá? E os dois envolvidos, o maior, além de chegar para assaltar esse comércio, né, agredir a vítima, estava com uma CNH falsa e o menor de 16 anos. Eles saíram depois de assaltar esse comércio, né, e sofreram um acidente, bateram de frente com um caminhão. Assim que receber alta do hospital, a delegacia vai tratar de pegar o depoimento, declarações de ambos. Como o maior estava trazendo na sua companhia para praticar crimes um menor, ele vai responder por corrupção de menor, além de roubo à mão armada, e também ele portava uma CNH falsa. Então ele vai responder por todos esses crimes.